E aí, amiguinhos, tudo bem com vocês? Bem-vindos aqui ao canal do Kablan. Nessa videoaula vamos continuar aí resolvendo o caderno Aprender a Currículo em Ação aí, sexto ano, certo? Tamo junto, é nóis. Se você chegou aqui pela primeira vez, já sabe, se inscreve no canal, ativa as notificações e deixa aquele seu joinha. Tamo junto, fica com o vídeo aí, é nóis. Atividade 3. A escrita em forma de potência facilitando a representação da multiplicação de fatores iguais. A multiplicação foi uma grande evolução na representação de adições com muitas parcelas iguais. Imagine a situação. Todos os dias, Murilo vai à padaria comprar pães para seus pais e ganha o troco de R$ 2 por dia para guardar em seu cofrinho. Se Murilo quisesse saber quanto iria conseguir juntar em 60 dias, antes de existir a multiplicação, teria que ir somando os R$ 2 até concluir as 60 parcelas. Imagine quanto trabalho. Então tá aqui, ó, ele tinha que fazer 2, mais 2, mais 2, mais 2, mais 2, até chegar nas 60 parcelas. Fora o espaço que uma operação como essa iria necessitar, ele teria que conferir 3. 4 ou mais vezes o cálculo, pois seria comum esquecer alguma parcela numa adição desse tamanho. Para isso surgiu a multiplicação, facilitando muito essa operação. Se essa mesma situação fosse resolvida por meio de uma multiplicação, seria muito mais simples. 60 vezes 2. Lembrando que o pontinho representa a operação de multiplicação. Possivelmente você, quando leu a situação do Murilo, automaticamente tinha imaginado a multiplicação 60 vezes 2. De tanto que essa operação já facilitou nossas vidas. 3.1. Potenciação surgiu com o mesmo intuito, facilitar a representação da resolução das operações que envolvem multiplicação com fatores iguais. Se você está aqui nesse vídeo e está te ajudando, me ajuda se inscrevendo e também indicando para os seus colegas, hein? Conto com vocês. Vamos lá na letra A. Derek coleciona figurinhas e, na nova coleção que está fazendo, seu pai prometeu triplicar, olha aí, ó, triplicar o número de figurinhas a cada dia que ele realizar as tarefas escolares. Hoje, Derek possui 3 figurinhas e começou a tentar organizar uma conta para descobrir quantas figurinhas ele terá ao final do 10º dia de tarefa realizada. Converse com seu colega ou sua colega e tentem encontrar uma forma mais simples de organizar a conta que Derek terá que fazer para descobrir a quantidade de figurinhas. Bom, então vamos aqui, antes de ir para a letra B, vamos tentar resolver a letra A. Então você aperta o pause aí e leia novamente, tente tirar as informações importantes e montar essa conta aí. Pois bem, Derek coleciona figurinhas, legal. O pai dele vai triplicar o número de figurinhas que ele tem a cada dia. Então, no primeiro dia, vamos fazer uma sequência aqui, ó. Ele tem, no primeiro dia, ele tem 3, né? Ele começou com 3. Então, no primeiro dia que ele conseguiu lá colocar as tarefas em dia, nós teremos 3 vezes 3, que é igual a 9. Então, isso aqui seria no primeiro dia, correto? No dia 0 ele tem 3, tá? Começou com 3, aí aqui no dia 1 vai ser 3 vezes 3. No dia 2 ele vai pegar o que ele tinha antes, que eram 3 vezes 3, tá? E multiplicar novamente por 3, ou seja, os 9, né, vezes 3, que dá 27. No terceiro dia, aqui é o primeiro, segundo, terceiro dia, ele vai ter os 3 que ele tinha no primeiro, triplicado uma vez, triplicado duas vezes. E no terceiro dia vai triplicar 3 vezes. Então aqui deu 81. E assim sucessivamente, tá? Então perceba que a quantidade de multiplicações que tem aqui, ó, vai de acordo com o dia, né? O número de dias, ó. Um dia multiplica aí por 3, né? 2 dias por 3 vezes 3 e assim por diante. Podemos concluir, então, que no décimo dia, ele terá o que ele tinha no primeiro dia vezes a quantidade de dias, que são 10, menos 1. Veja, né, que aqui, ó, no terceiro dia nós temos 1, 2, 3,
Tá? Então, dia 1, dia 2, dia 3. Então, nós teremos aqui o 3 elevado à décima. 3 vezes 3, vezes 3, vezes 3, vezes 3, vezes 3, e assim sucessivamente até o 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tem 6 aqui ainda. Enfim, o cálculo vai ficar bem mais fácil se a gente usar a potência aqui, ó. Colocando 3 vezes 10, 3 elevado à décima potência. B. Compartilhe a forma como sua dupla pensou para representar tal conta com outra dupla e verifique se alguma dupla pensou diferente de você. Caso haja uma forma diferente, peça que expliquem como pensaram nessa representação. Então aí você vai, né? Discutir aí com seus colegas aí como que cada um pensou, se pensou diferente ou não, e compartilhar aí as formas que vocês pensaram. Atividade 4. Lendo e escrevendo em forma de potência. Na atividade anterior, você utilizou sua criatividade buscando uma nova forma para representar uma multiplicação com vários fatores iguais. Escrever em forma de potência, além de simplificar a escrita de muitos fatores idênticos, também facilita os cálculos. Olha o exemplo aqui. Então a gente chegou nessa solução aqui no exemplo anterior, né? Ele tinha R$ 3. Começou com R$ 3. No primeiro dia triplicou. No segundo triplicou de novo. Triplicou, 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 triplicou. Então triplicou 10 vezes aqui, ó. Então são 10 fatores números 3 aqui, além do que ele tinha no começo, né? Então no total são 3, são 11 fatores, né? Então ficou 3, que é o fator que está se repetindo, e o 11, que é o a quantidade de vezes que ele se repete, tá? Então, em outras palavras, ó, o que é a potenciação? Essa notação importantíssima para a gente, ó, a potenciação ali. No caso do 3 elevado à 11ª potência, nós temos que saber, né, identificar o que é cada coisa. Então, nessa notação aqui, nós temos o valor que vai aqui embaixo, que é o valor que se repete na multiplicação. Esse valor é chamado de base. E nós temos aqui em cima o valor que indica quantas vezes a base se repetiu. Esse valor é o expoente. Então, base e expoente é o que forma a nossa potenciação. O resultado da potenciação é o que chamamos de potência. Bom, na atividade 4.1 é para a gente completar essa tabela aqui. Então, ao invés de escrevermos esse monte de fatores aqui multiplicando, a gente vai simplesmente escrever a potência. E como se lê? Você vai escrever aqui como se lê, tá? Então aqui no caso é 3 elevado à quinta potência. Aqui nós temos 1 aparecendo duas vezes no produto, então vai ficar 1 elevado à segunda potência, ou simplesmente 1 elevado ao quadrado. Aqui nós temos o 2 aparecendo três vezes no produto, portanto vai ficar 2 elevado ao cubo, ou simplesmente 2 elevado à terceira potência. Aqui nós temos 6 elevado à quarta, ou 6 elevado à quarta potência. É a mesma coisa que o 6 multiplicando por ele mesmo, ó, 4 vezes. Então nós temos 4 fatores iguais aqui. Aqui nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 números 10. Então ficou 10 elevado à 14ª potência. Então você vai escrever aí 10 elevado à 14ª potência. Tem que escrever isso tudo aí. É assim que a gente lê esse número. Aqui nós temos 7 elevado à 18ª potência. Então vai ficar 7 elevado a 18. 7 elevado à 18ª potência. 25 elevado à 5ª potência. Aqui nós temos 25 elevado à quinta potência, a mesma coisa que o 25, que vai multiplicar ele mesmo, vai multiplicar de novo, e mais uma vez. São 5 fatores iguais. Então, é 25 elevado à quinta potência, escreva aí no seu caderno. Nós temos aqui 8 elevado à nona potência. Então, é 8 vezes 8, vezes 8, vezes 8, vezes 8. Vezes 8, vezes 8, vezes 8, 3, 6, mais 1. São 9 fatores. 3, 6, 9.
5 elevado à sexta potência. 5 elevado à sexta potência. 5 vezes 5 vezes 5 vezes 5 vezes 5 e vezes 5 de novo. 4 elevado à 22ª potência. 4 elevado à 22ª potência. É muito 4 aqui. Teremos 4 vezes 4 vezes 4 vezes 4 vezes 4. Vou colocar 3 pontinhos vezes 4, tá? São 22 fatores. 22 fatores iguais a 4. Vejamos agora como calcula o valor da potência. Atividade 5. O valor de uma potência pode ser obtido calculando o produto dos fatores. Então, nós temos aqui, ó, como eu tinha falado, ó, o 4 que está aqui em cima é o expoente, indica quantas vezes a base se multiplica por ela mesma. Aqui nós temos a base, que é o fator que se repete várias vezes. Potência é o resultado da multiplicação. Então, escreve aí no seu caderno, ó, calcula para a gente aí 4 ao cubo, quanto que é? E 2 elevado à quinta potência, quanto que é? Fez aí? Tentou fazer? Então vamos lá. 4 elevado ao cubo é 4 vezes 4 vezes 4. 4 vezes 4 é 16. 4 vezes 16, 64. 5, 2 elevado à quinta é 2 vezes 2, vezes 2, vezes 2, vezes 2. 2 vezes 2, 4, vezes 2, 8, vezes 2, 16 vezes 2, 32. Então tá aí. Só alguns exemplos. 5.1. Calcule a tabela a seguir. Número escrito em forma de potência, tá aqui. Base, expoente, produto e a potência. Pois bem, nós temos aqui a base. Então, a base é 1, o expoente é 8. 1 elevado à oitava é 1, multiplicando ele mesmo, né? 8 vezes. Então, você sabe que quando a base for 1, o resultado sempre vai dar 1, não importa quantas vezes, né? Então, nós temos aqui 8 números 1s aí. 5 elevado ao cubo, a base é o 5, o expoente é o 3. Então, nós temos 5 vezes 5 vezes 5. 5 vezes 5 é 25, e 5 vezes 25, se você fizer a conta, você vai achar o 125. Aqui nós temos a base, que é o 9, e aqui o resultado deu 81. Portanto, nós sabemos que o resultado aqui, o expoente tem que ser 2, né? Porque 9 ao quadrado, ou seja, 9 vezes 9 é 81. Então, aqui é 9 ao quadrado, 9 vezes 9. Nós temos aqui o expoente 2, e a conta deu 64. Bom, qual é o número que é ao quadrado dá 64? É 8, né? 8 vezes 8, 64. Então, aqui a base é 8. Nós temos 8 ao quadrado. Aqui nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Nós acabamos de ver no meu exemplo que deu 2 à quinta é 35, é 32, né? Então, se eu multiplicar mais uma vez por 2, vou obter o 64. Então, o expoente aqui vai ser 6. A base é 2, então vai ficar 2 elevado à sexta potência. Aqui em cima, né, faltou aqui, ó, base é o 2, expoente é o 3. 5.2. Classifica as afirmações a seguir em verdadeiro ou falso. Justifique sua resposta. Então, 9 ao quadrado, aliás, 3 ao quadrado é igual a 9? Verdadeiro. Pois, 3 vezes 3 é igual a 9. 2 elevado ao cubo é igual a 9? Falso, pois 2 vezes 2 vezes 2 é igual a 8. 10 elevado à quarta potência é igual a 10.000? Verdadeiro. Como nós temos aqui uma potência de base 10, o resultado vai ser sempre o 1 com a quantidade de zeros que tiver indicada no expoente. Portanto, nós temos 4 ali, ó, então vai ficar o resultado 10 vezes 10 vezes 10 vezes 10 é igual a 10.000. São 4 zeros aqui. É os 4 zeros que aparecem na conta. 5 elevado à terceira potência, o 5 ao cubo, é igual a 243? Falso. Pois 5 vezes 5 vezes 5 é igual a 125. 6 elevado ao quadrado, ou 6 elevado à segunda potência, é igual a 12? Falso. Pois 6 elevado ao quadrado é a mesma coisa que 6 vezes 6, que é igual a 36.
A pandemia do novo coronavírus alterou a rotina do mundo todo em 2020. Máscaras e novos hábitos de higiene passaram a ser comuns em nosso dia a dia. O isolamento social mostrou necessário, pois, de acordo com um estudo feito por Robin Thompson, pesquisador na Universidade de Oxford, especializado em matemática biológica, uma pessoa contaminada poderia contaminar até outras 5 pessoas. Imagine a situação. Se uma pessoa infectada pelo novo coronavírus pode contaminar até 5 pessoas, cada uma dessas pode contaminar outras 5. Essa pandemia poderia tomar proporções gigantescas, muito maiores que as presenciadas. Então tá aqui o modelo, ó. Começou com um, primeiro momento, contaminou 5. No segundo momento, essas 5 contaminaram mais 5 cada uma. No terceiro momento, no quarto momento, ó, cada uma dessas aqui contaminou outras 5 e assim sucessivamente. Na situação imaginada, se uma pessoa infectada no terceiro momento ficasse em casa em isolamento social e não contaminasse ninguém, quantas pessoas do sexto momento deixariam de ser infectadas pelo novo coronavírus? Bom, então se uma pessoa aqui do terceiro momento ficasse em casa, ela deixaria de contaminar, ó, no quarto momento, por exemplo, ela deixaria de contaminar 1, 2, 3, 4, 5 no quarto momento, cada uma dessas aqui mais 5 no quinto momento, e cada uma dessas aqui mais 5 no sexto momento. Portanto, nós temos aí um total de 5 vezes 5 vezes 5, 125 pessoas a menos aí. Portanto, seriam 125 pessoas que deixariam de ser infectadas pelo novo coronavírus. 5.4. Após tudo que você aprendeu nessa situação de aprendizagem acerca da potenciação e sua utilização, elabore em dupla um problema envolvendo a representação em forma de potência e o cálculo da potência. Socialize o problema elaborado por sua dupla com outra dupla de sua turma. Então, ó, potência utilizando elabora o problema envolvendo representação na forma de potência. Então, você pode simplesmente pedir para a pessoa. Ele quer um problema, não? Pera aí. Um problema, tá bom. Então, você pode pegar aquele exemplo lá dos R$ 2, deixa eu ver. Não, dos R$ 2, não. Aquele exemplo que teve aqui, triplicou, né? O pai do menino falou que ia triplicar o dinheiro que ele ganhava, que ele tinha, né? Se ele colocasse as lições em dia. Então, você pode fazer uma variação daquele problema lá, modificando os valores, por exemplo, tá? E perguntar quanto o menino vai conseguir arrecadar em 20 dias ou em 5 dias, tá? Bom, vamos ficar por aqui então. Aliás, tem mais alguma coisa aqui, peraí. Temos aqui a atividade 6, resolvendo expressões numéricas com potenciação. Para resolver uma expressão numérica, temos que obedecer determinadas regras para que possamos chegar ao resultado final correto. Observe a seguinte expressão: 32 vezes 3 ao quadrado mais 4 ao cubo menos 50. Discuta com o colega sobre qual estratégia vocês utilizariam para resolução dessa expressão numérica. Registre em uma folha e compartilhem com a sua turma e professor o que anotaram. Bom, você lembra lá no vídeo anterior que a gente viu, né, que existe aqui uma certa prioridade entre as operações, não é? Então, primeiro a gente resolve, numa expressão numérica, a gente resolve a potenciação e a radiciação, tá? Depois nós resolvemos a multiplicação e a divisão. Depois a gente resolve aí, né, a adição e a subtração, certo? Então, essa é a ordem de prioridade entre as operações. Então, nesse caso aqui, ó, primeiro a gente resolve a potência, ou as potências, no caso, né? Depois a gente resolve a multiplicação e assim por diante, obedecendo aqui esse critério aqui. Certo? Então, resolvendo aqui, como é que ficaria, ó? Fica 32, que multiplica 3 ao quadrado. 3 ao quadrado é 9, mais 4 ao cubo. 4 ao cubo é 4 vezes 4, 16. 4 vezes 16 vai dar 64.
Não é isso? 4 vezes 16, 64. Pois bem. E menos 50, né? Depois, né? Menos 50. Agora a gente faz a multiplicação. 9 vezes 32. Ou seja, 320 menos 32, quanto que dá? Vou fazer aqui essa conta aqui, né? 2 vezes 18 vai 1. 3 vezes 9, 27. 28. 288 com mais 64 menos 50. Ó, entre adição e subtração, não existe. Você vai fazer o que aparecer primeiro, tá? Mas o resultado não vai alterar se você subtrair ou somar aqui a ordem, não importa. Então, nós podemos somar aqui esses dois, né? 288 mais 64. 288 mais 64. Deixa eu ver aqui em cima aqui quanto que dá. Aqui vai dar 12, vai 1. 14, 15, vai 1. 352. Então, nós temos 352 menos 50, ou seja, 302. 302, hein? Coloquei errado aqui. 302. Resolva as seguintes expressões numéricas. Olha aí, vamos começar com a letra A, lógico. Então, letra A, nós temos aí 4 ao cubo multiplica 5 menos 100. Primeiro faremos aí a potência. 4 ao cubo, nós acabamos de ver lá que é 64. Vezes 5 menos 100. 64 vezes 5, a gente multiplica por 10 e divide por 2, dá 640. Divide por 2 dá 6, 300 e, 320. 320 menos 100 vai dar 220. Letra B. Então nós temos ali, ó, uma divisão, uma potenciação, adição, subtração. O que que vai vir primeiro? A potenciação. Se bem que nesse caso aqui, como está separado pela adição, então não importa, você pode fazer a divisão antes, tá? Então já posso fazer a divisão ali, ó, 330 dividido por 5. A mesma coisa que dividir por 10 e multiplicar por 2. Então é 23 por 2 dá 46. Com mais 2 ao quadrado, que é 4, menos 1. Então aqui nós teremos 50 menos 1, 49. Letra C. Resolvemos o parêntese. Então vamos fazer aqui devagarinho, ó. O parêntese ali vai dar 9. Isso aqui ao quadrado, vezes o outro parêntese ali vai dar 9 também, né? Isso aqui ao quadrado, né? 34. 34 menos 23 dá 9. Aliás, dá 9 nada. Dá 11. 34 menos 23, ó. 4 menos 3 dá 1. Dá 11 aqui. 11 ao quadrado. Agora vamos resolver aqui as potências, né? Primeiro o parênteses, depois as potências. Então nós temos 9 ao quadrado que dá 81, vezes 11 ao quadrado que dá 121, tá? Como é que você chega nesses valores? Fazendo a conta, né? Faz 9 vezes 9 e você faz 11 vezes 11. Vai dar 121 aqui. Então agora nós temos 81 vezes 121. Quanto que dá isso aí? Vamos fazer essa conta aqui, ó. 81 vezes 121. 1 vezes 121 dá 121, mais 8 vezes 1 dá 8, 2 vezes 8, 16 vai 1, 8, 9 com mais. É, mais nada, acabou. Então vai dar 1, 10, vai 1, 8, 9, 8.801. Resultado dessa expressão numérica aqui. 9.000, né? 801. Para finalizar, a letra D. 170 menos. 170 menos. Vamos fazer primeiro a potência. Então é 6 ao cubo ali, ó. Tá? Porém, aqui tem uma propriedade. Mas nesse momento eu acho que é melhor não falar essa propriedade. Mas ali eu poderia montar essa conta assim, ó. Como é o mesmo expoente, poderia colocar aqui a divisão, ó. 6 dividido por 2 elevado ao expoente 3. Que aí fica mais fácil, ó. 170 menos. Resolve o parênteses. 6 dividido por 2 dá 3. E o 3 elevado ao cubo. Aqui daria 170 menos 3 vezes 3 dá 9, 3 vezes 9 27. Portanto, o resultado aí daria 143, 143, tá?
Mas fazendo aqui do outro jeito também dá, ó. 170 menos 6 vezes 6 é 36. 6 vezes 36 dá 216. Dividido por 2 ao cubo é 8. E aí vai ser igual a quanto? Vamos ver. Então, 216 dividido por 8, vejamos aqui, ó. Deixa eu fazer aqui, ó. 216 dividido por 8, quanto que dá? Então, 21 por 8 vai dar 2. 2 vezes 8, 16. Para 21 sobra 5. Baixou 6. 56 por 8 dá 7. Não sobra nada. Então, tá aí. Nós temos aqui. Então, ficou a mesma coisa, ó. 170 menos 27 é igual a 143. Pessoal, vamos ficar por aqui. Espero que você tenha entendido, que eu tenha ajudado você a compreender as lições, as tarefas aí do currículo em ação. Se você gostou, se você ficou aqui até o final, deixa seu joinha, se inscreve no canal, ativa as notificações e espalha também para os seus colegas aí, para os colegas das suas turmas aí, compartilha nos grupos. Tamo junto, é nóis. Até a próxima. E aí, amigo, gostou do vídeo? Se você gostou, se você curtiu, quer aprender muito mais, se inscreve no canal, ativa as notificações e deixa seu like. Também segue o professor lá no @procablan, tá certo? Ajuda o pro. É nóis, tamo junto, até a próxima.